Senhores passageiros, decolagem autorizada. Aqui quem fala é seu comandante Kaiser. Obrigado por voar pela Kaiser Hobby. Fala galera, tudo tranquilo? Espero que sim. O que tem atrás desse morro aqui, hein? Hoje é 15 de junho de 2021. Eu estou na LMG 760. Dá uns boizinhos aqui, ó. Tá vendo aí? Vamos virar aqui, ó. Estou no município de Marliéria, Minas Gerais. Olha só que paisagem bonita. Tem uma parte de pasto, mas tem mata, tem eucalipto. Ali, ó, à direita ali é Santa Rita, distrito de Marliéria. Fiz um vídeo naquela ponte ali, ó. Tem uma pontezinha ali. Vou mostrar aqui, ó. Os últimos 50 metros do asfaltamento da LMG 760, chegada no Parque Estadual do Rio Doce. Ainda vai faltar 40 quilômetros para chegar lá na BR-262. Mas nós vamos acompanhar aqui, ó. Na operadora ali da vibroacabadora tá o Ceará. Gente boa. Abraço, Ceará. Tá ali. Ali tem o Alex, tem o Negão, tem uma galera aí. Não guardei o nome de todo mundo não. Mas olha só, tá faltando só isso aqui, galera, ó, ó. Olha só. Aqui, ó, é 50 metros, né? Vou mostrar aqui a entrada. A entrada ali do Parque Estadual do Rio Doce, ó. Isso aqui é exclusivo, galera. Canal Kaiser Hobby, LMG 760. A entrada do Parque Estadual do Rio Doce tá ali, ó. E aqui a finalização da chegada ao parque aqui, ó. Quantos metros tá faltando aí? 50 metros, né? Olha só. Show de bola, né? As máquinas, o rolo compactador, ó, começaram ali hoje, ó. Tem vídeo aí no canal já. Onde que tá aquele rolo compactador lá? Começou ali e já está finalizando. Agora é 15 para as 11 da manhã do dia 15 de junho de 2021. Vamos chegar mais perto aqui, ó. Mostrar o Ceará ali operando a vibroacabadora. Colar no Ceará ali, ó. Ali, ó. Vamos colar nele aqui, ó. Aí, ó. Olha o Ceará aí, ó. Chapeuzinho de palha por causa do sol. O sol aqui hoje já tá forte, hein? Vamos ver se vai dar um tchauzinho pro drone aí. Olha aí, Ceará. Não viu o drone ainda. Aí, agora viu. Agora viu. Mas ele tá preocupado com o serviço lá, né? Aí, ó. Ó o Ceará aí, ó. Operando a vibroacabadora e terminando o asfalto aqui, galera. Chegada na entrada do Parque Estadual do Rio Doce. Cara, vou mostrar ali, ó. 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 Ali, ó. Olha o tantinho que falta. É evidente que para lá eles vão melhorar esse asfalto que tá aí, né? Mas, ô, cara, show de bola, né? Show, muito show. Cara, show demais da conta. Muito top. Hein? Ó, vou sair fora um pouquinho aqui para ver o total aqui, ó. Aí, ó. Os rolos estão aí, ó. Essa parte toda aqui foi feita hoje, ó. Vim aqui exclusivamente para mostrar essa parte aqui.
Aí, ó, olha os rolos do compactador aí, ó. Tá vendo aí, ó? Os últimos 100 metros já se foram praticamente. Vê? Chegou, galera. Quem queria aí, ó. Quem queria vir no Parque Estadual do Rio Doce no asfalto, já pode vir, ó. O Parque Estadual do Rio Doce tem uns valores aí que quem mora em Marliere não paga para entrar, né? Quem mora em Timóteo paga um valor simbólico. Quem não é, eu acho que é R$20. Aí tem os preços lá de para camping, os preços para quem vai ficar no alojamento. Entendeu? Então você olha no site aí, tem o site, tem o Instagram aí, ó, Parque Estadual do Rio Doce. Pode olhar tudo aí. Tem Facebook. Você pode ficar de olho aí, ó. Aqui, ó. Ah, agora faltam uns 20 metros, né? Show de bola, né, ó? Muito top, né? Top demais. E a vibroacabadora tá aí, ó. Vamos dar um zoom out aqui, ó. Olha só que legal. Show de bola. Aí, acabou. Chegou. Olha o Parque Estadual do Rio Doce. A Lagoa do Bispo tá aí. A Lagoa Dom Elvésio. Tá aí, ó. Aqui não dá pra ver se a gente consegue um pouquinho ver a lagoa aí. Tá aí, ó, Parque Estadual do Rio Doce. Tem uma portaria aqui. A entradinha vai pra lá, passa no meio da mata. Mata Atlântica, galera. Aí, ó, Mata Atlântica. Olha lá, você já tá vendo lá uma lâmina d'água que faz parte da Lagoa do Bispo. Tá aí, ó, Parque Estadual do Rio Doce. E você, gostou do vídeo? Dá o like. Se não é inscrito no canal, se inscreva, tá? Exclusivo aqui, ó. Chegada do asfalto na entrada do Parque Estadual do Rio Doce. Chegou! Chegou, galera! Bom demais, né? Show! Muito show. Tá aí, ó. Chegou. Gostou do vídeo, galera? Esse vídeo é top demais, né? É notícia boa. Dá o like. Se não é inscrito no canal, se inscreva, tá? É demais. Tô virando igual doido aqui, né? Eu tô entusiasmado, galera. Tô entusiasmado. Aí, ó, chegou. Top demais. Agora o objetivo é acompanhar o restante, né? Vou tentar fazer o possível. Essa parte aqui, ó, já tá no asfalto, mas eles vão fazer um recapeamento, vão fazer a melhora aí, tá? Com certeza esse aqui já tá no projeto. E daqui até na BR-262, 40 quilômetros. Tem muito serviço. O projeto em si, total, para chegar na 262, para terminar a obra, é agosto de 2022. Agosto de 2022. Tá? Então, agosto de 2022. Vamos ver aí, né? Acompanhar. Não tem nenhum atraso no cronograma, as chuvas. Ver como é que vai ficar. Aí, ó. Chegou, cara. Chegou. Chegou, galerinha terminando aqui, fazendo os ajustes. Muito top. Muito show.
Vamos olhar para lá agora, ó. Total. Ó. Ó. Olha só, daqui até lá em Cava Grande, tá no asfalto. Tá no asfalto. Até Cava Grande. Na realidade, eu tô falando Cava Grande é porque a LMG começa lá, né? 760 começa lá. Mas até Timóteo está no asfalto. Valeu! Abraço! Fica com essa imagem aí, ó, histórica. Fui! Abraço a todos que lutaram para a chegada do asfalto aqui, né? E vamos ainda acompanhar o restante, tá?